Vamos embora. Bora. Ah, tá lá no YouTube já o Simerson. O quê? O que é? As transmissões. Manda o link aí no grupo. Mandar o link lá. Tem um delay, acho que de uns 30 segundos que eu deixei. O pessoal não tá dando seguir a gente, mandar a gente, tá ligado? Chegou aí? Ah, chegou agora. Ah, eu não tinha iniciado, né? Foi mal. Eu não tenho iniciado não, velho. Tô esperando. Esse tempo todinho, velho. Eu achei que tinha iniciado, mano. Ah, não tem iniciado, né? Eu não tenho iniciado. Eu não tenho iniciado não, velho. Tô esperando. Esse tempo todinho, velho. Meu áudio tá bom, né? Tá, e tem um delay grande. Tem, é 30 segundos, pô, que eu deixei. Deixei com esse delay porque eu quis mesmo. Se eu quiser, eu posso diminuir. Deixei com esse delay aí pra caso os caras caem na mesma sessão que a gente. Não tá posição, tá ligado? Seguindo a gente e sabendo da nossa estátua, nossa conversa e tal. Mas tem quantos assistindo? Eu não sei, velho. Desliguei. Não dá pra ver. Caso os caras caem na mesma sessão que a gente. Um assistindo. Tem um assistindo? É? Tem quantos assistindo? Espectadores, um só. É eu? Boa, viu? Agora vem no jogo. Ah, cara, eu sempre tô esquecendo, cara, de favoritar a arma, eu sempre esqueço. Tô caindo aí. Bora voltar pro menu só pra mim trocar. Não, deixa. Tento lembrar.
Nossa, a 12 aí é muito roubada, cara. Não tem como. Essa 12, tá todo mundo com essa 12, cara. É muito roubada essa 12. Não tem como. Mas puta panda. Tô vendo. Os caras vão falar 12 lá. Bora. Aqui é o mapa aqui do boss, hein. Amo muito esse mapa, ah Maria. Do jeito que tu gosta. Do jeito que eu gosto. Não. Pelo amor de Deus, velho. Olha esse mapa, mano. Ô, cara, na moral, velho. Tem como tirar o mapa e deixar só na neblina, não? Eu acho melhor. Pior, né? Demorou, foi os caras não sacar essa lente. Parada aí. É, o cara da pizza chegou aqui. Esse belo aí, Jéssica. O cara me snipou aqui, ó. Só que ele é ruim. Ele é visto, na verdade, né? Tá onde? Na esquerda, naquelas casinhas lá, vou marcar. Ah, vi. Tem um aqui em cima também. Deve ficar em cima de você, aí é complicado. Opa! Tem drone aí, ó. Reconhecimento? Não sei, tem drone vindo. Reconhecimento. Tô indo. Ah, me derrubou no drone, cara. Pera, tô chegando. Foi. Tomei tiro de novo. Recupera. Pra cá onde eu tô, na casinha. 2 minutos, hein? Tem cara, dois caras com vocês. Dois caras com vocês, dois. Dois caras com você. Vou tentar cair na. Calma aí. Ainda bem que os caras é ruim, mano. Que isso, véi? Vou falar com os caras ruim, os caras quase me matam. Ai, me matou. Matou? Nossa, ele me matou. Tô voltando. 10 segundos. Cara, não tava vendo onde é que ele estava, eu escutava o passo dele. Não, nessa neblina não, você não vê ninguém, cara. Fazer igual o Iago, não vê um pau na frente dele, aí é foda.
antiga, os caras estão do lado aqui, boy. Os caras estão do meu lado aqui, mais dois caras. Ó, a caixa aqui na frente, ó, Simas. Aí eu peguei a caixa. Ó, tá. Vai que eu tô indo. Caiu a caixa dos caras aqui em cima também. Sim. Peguei a snipe já, pra vocês. Pega e vem, pega e vem. Demora não, acho que tem cara aí já mirando. Vem, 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 vem. Demora não. Vem, Simas, vem. Pulou o muro. Vem, Simas. Tem blindagem? Deu não. Tô... Se eu quero, tem quero. Uma caixa aqui. Quero. Cadê? Agora vamos reto aqui. Cara, tá meio de safe basicamente. Pra lá. Tem cara aí. Eu sei, eu tô ouvindo uns tiros, né? Vem comigo. Não, tem cara abrindo a porta. Ninguém aqui. Bota a mina aqui, esse ó. Esse poder tem? É DDoS, ele desativa o radarzinho. O minimapa, quer dizer. Bem na encosta aqui, do... Pô. Aqui, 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 ó. Isso. Deixa a porta, né? Vai que ele não desconfia. Pô, se botou lá. Agora tem que pôr ela por aqui. Nossa, tá cheio de coisa aqui. Cadê aqui? Tá cheio de coisa aqui em cima, não, cara. Não. Tá. Não. Mano. Por que eu vim pra cá, velho? Porque é muito ruim, velho. Pelo menos. Daqui. Pelo menos essa snipe aqui é boa. Não posso dizer que é snipe, mas a mira sim. Três aqui é muito ruim. Não, sim, com certeza. Já tô metendo o pé, vem comigo. Veio um ataque. Os caras afastaram por aqui. Deixa o meu, viu? Não, deixa o meu. Deixa uns 10 pedaços aí. Você manda pra até agora? Quando tá muito silêncio assim, problema é, cara. É, tem 34 níveis. Aqui do prédio aqui do lado tem. Esse marca. Consegue marcar? Então aqui, ó. Pera. Eu acho que ouvi tiro ali. Tô escutando gente aqui. Aonde? Aqui. Aqui onde? Marca. Aqui com nós, aqui embaixo, aqui. Bota a mina, pronto. Bota a mina. Botei uma mina aqui, ó. Aqui, ó. Oh, oh. Comigo! Ah, aqui, aqui. Correu, correu, bota a mina aí, isso, pô. Botei uma aqui, ó. Boa, boa. Vou botar mais no canto. Vai subir. Deixa ele subir, deixa ele subir. Tá no é pra onde, fi? Corre não! Toma. Deixa ele subir. Tira o colete. É só um, cara. Ele tá com aquela 12 lá, dois tiros. Acertei ele. Ele dá um tiro e corre, ele dá um tiro e corre. Vai correr, vai ficar nessa frescura, bora, salve, salve, salve. Vou pra rua. Vai subir.
matando ele do lado dele. Pinte a costa. Achei. Comigo. Ah, na costa. Deixa ele vir, deixa ele vir. Passa pra cá, passa pra cá, passa pra cá. Vem pra cá, pô, né? Tem granada, tem... Saquei. Tira essa mina aqui e coloca lá, ó. Você consegue jogar daí, daí mesmo. Nice. Só consigo pegar os caras de lá. Fiquei louco, tava aqui embaixo. Dá o B. O amigo chegou pra ajudar. Deu sorte, ó. O amigo tá curando. Derrubei de novo. Caraca, véi. Amigo de novo, pulou lá pra ajudar ele. Calibrando a arma. Procurando um alvo. O pano daqui, onde é que eu coloquei, é ruim. Aonde? Vou colocar mais aqui, aqui ó. No... Porque tem a corda aqui também, pô. Tem cara lá. Ela. É tudo nele já. Ih, como é que ele. Toma, tem boleto, hein? Tem cara aqui, ó. Calibrando a arma. Procurando um alvo. Esse matar. Tem boleto, hein? É o B, hein? O cara aqui, vai testar pra nós. Pulou, velho. Assim não mata ninguém, né, mano? Aí os caras tudo corre. Tem munição de sniper, hein? Sim. Mano, derrubei o cara aqui. 3 vezes, cara. Tem cara aqui embaixo? Eu tô escutando a voz deles aí, ó. A voz? É proximidade, então. Poutinho e não sei quem. É o mesmo que tava aqui embaixo. Tem colete de novo. Aquele cara é teimoso, velho. Enquanto ele tiver colete. Tomei. Atrás. Já foi. Bota outra aí. Simas. Opa. Bota a mina aqui, não. Um cara morreu. Não foi aqui, não. Ah, foi aqui, o cara morreu, ó. E a fumaça também foi aqui. Só que foi embaixo a fumaça. Não, bota mais em cima. Aqui assim, ó. Então subir. Deixa eu subir, vai. Bota aqui. Aí, aqui no canto. Em cima? É, aqui, ó. No verde. Não, aí não, pô. De lado. Aqui, ó. Aí, tá... Isso, pô. Tem cara aqui em cima, ó. Em cima da local. Tem dois aqui, ó, na frente, tá vendo? Tô indo. Tô aqui já. Deixa eles vir. Os caras do... Ah, não, tem que pular na água. É, exato. Na água não. Pula logo não. Ó, tem prédio lá, ó. Direita. Aqui na casinha que você marcou. Uhum. Tem dois aí. Pular, no bar. Pulou? Não sei. A gente vai ter que pular depois, cara. Bota a mina aqui, ó, Simas. Botou? Aqui, ó. Então aí. Então bota aqui, então. Bota aqui atrás. Boa. Nice, aí tamo de boa. Fiquei comigo. Derrubei. É teimoso, velho. Ele. Bota outra mina aí. Simas, vem comigo.
Tem. Vamos ter que ir pra lá, sim, pro verde, viu? Pula, agora, agora, até agora. Vem, Simos, vem. Entra aqui. Sobe não, sobe. É, não, sobe. Sobe. Eu tenho uma vantagem, tô de boa. Mas meu senhor, eu quase morri. Olha mais. Cara, não tem como. Quando eu ia descer pra botar uma mina ali, o cara me matou. Ah! Ganhei assistência acima. Ganhou? Vou dar uma cagadinha aqui. Deixa ele te matar, deixa ele te matar. Sim. Meu céu, fora do lado. Ei, olha a cara de burro. Ah! Não, mas eu matei esse aí, que matou foi o outro que tava vindo atrás dele. O outro veio pra matar ele, pô. É, e o que matou ele, Quer dizer, não matou ele, matou ele foi eu. Pô, é, mano. Aí é foda, mano. Você vai comer um pizzazinho aqui rapidinho? Questão de 5 minutos, aqui de volta. Tô focado em fazer live hoje. Não bora não, pô. Será que eu também vou comer alguma coisa ali? Tá ok.
Bora. Bora? Bora. Falei que eu voltava? Tá fazendo live, né? Tô sim, eu tava assistindo lá na cozinha lá. Eu tô assistindo também. Eu derrubei o cara umas 3 vezes em cima do prédio, mano. Agora é Wonder, mapa que tu gosta. Ave Maria, o mapazinho. Mas meio que a gente chegou longe, foi dessa vez? Aham. Eu achei que nós ia ganhar. Eu também. Se nós tivéssemos entrado no prédio do lado e subido, nós tínhamos pego eles. O problema é que tinha aquele cara da 12 lá em cima, eu não sabia nem que era 12. Tinha aquele cara que chegou lá embaixo e matou você. Pô, tá cheio de gente. Eu ficar 12? Com a 12? Ficar 12. Ah, que louco ali. Cheio de cara com 12, cara, jogando. Sim. Corpo a corpo é foda. É sim. Vai esperar o mapa sair. Ah, o Davi. Eu acho que é o Davi que tá assistindo. Bora, Davi! O David? Sim, é o David. Mas eu também tô. Tá? O Davi deixou uma mensagem lá. Agora que eu vi. Ah, o Davi. Eu acho que é o Davi que tá assistindo. Bora, Davi! Ele botou bora. Agora panda e voltou. Ah, Davi deixou uma mensagem lá. Acho que tá vendo. Davi. Eu não iniciei não, cara. Botei agora pra iniciar. Nem eu tento esquecendo. Ah, a arma. Dessa vez eu não esqueço não. É, não esqueço, cara. Desde 6 horas da noite que eu tô querendo colocar essa arma, cara, como favorito. Porque assim só pego o loadout e puxo ela de primeira. Já tá acabando o Wonder que eu vi ali, né? Eu não vi não. Falta quantos minutos? Faltava 2 minutos e pouco. Ah, então dá pra esperar. 2 minutos, bora esperar. Se o David entrar, não é, cara? Fechar nós três.
40. Bora, pana. Senta desafio. Pra cima! Foda! Vou pela direita que vou pela esquerda aqui. Se matando aí. Ah, é novidade. Alguém saiu com a atividade. Vou usar um vaitzinho R aqui. 10 conto, hein? Já tem. Tô voltando. Até caixa de armamento aqui.
Tá em cima. Se bem que aí já tem, né? Aqui não tem, lá, só em cima. É, lá em cima, né? Tem mais aqui pra frente, será? Tem sim. O Guinho lá, só bote. Seu rabo, Guinho. Seu rabo. Assista aí, eu jogando aí, ô Guinho. Tem cara aqui comigo. Tô indo. Corre, corre, pula água, faz alguma coisa, tô indo. Eita. Quem que levantou, cara? Que liga? Já era. Hoje não, filhote. Tô vendo aí, Guinho. Cara, bote aonde, Guinho? Mas eu vou pegar vocês dois. Matasse. Matei um. Tô voltando. E onde é que eu morri? Pode cair. O amigo já foi. Fica aqui comigo, aqui comigo. Marca, tem que saber. Matei na coronhada. Cara, bicho, é brabo, hein? Desce esse carro, gente, viu? Bora. Eu desci e matei na coronhada. Bora, Guinho. Tu saiu aí, Guinho, olha. Olha, Guinho. Filha da puta saiu. Bora, Simas. Comprar. Opa! Cara nas costas. Já comprei. O cara é ruim. Sem colete, hein? O cara é ruim demais, velho. Vai não. Cadê? Marca ele? Aí. Marca não, tá lá. Correu pra trás. Com o amiguinho. Comprei aqui já. Peguei aqui já. Tô subindo. Já pode pegar o seu. Eu marco aí, vai. Pode ir buscar. Tem cara aqui comigo. Olha, Guinho. Pulou na água. Vou vir. Tá me vendo, tá aí na frente dele. Na sua frente aí, Simas. Achei. Que isso? Tomei também, Simas. Tomei também. Agora ele corta aqui, ver se o escudo protege. Ai, ai, ai. Sai, Liz. Pode cair, pega a sua loadout. Vou cair lá no loadout. Tem um de sniper. Aham. Uhum. Tô voltando. 5 segundos. Derrubei um. Tá fora no amigo. Lá na corda. Se tu quiser se. Na compra? Na corda. 4, 3, 2. Vou esperar. Olha lá. Agora eu vou pegar meu loadout. Tô caindo. Peraí, deixa eu pegar primeiro. Não é sumir. Ai. Agora. Vem. Valeu. Vou pegar.
Falta, pega, pega. Cara, eu jurava que ali era alguém, ó. Naquele amarelo. É a porra de uma lâmpada, mano. Cara, é uma lâmpada, velho. Opa! Comigo, na escada, tá os dois. Eu vi. Tomei. Ah, que droga! Morri. Derrubei um. Vacilei. É o drone. Corre. Corre, pula na água. Mergulha lá no fundo. Fica lá no fundo. Acertou ainda. Acerta, mas não mata não. Tô caindo. Derrubei, mas não matou. Tá aqui, tô caindo aí. Não enxergo muito de longe, cara. Na água. Beleza, peguei o muro do alto inteiro. Tem um mirando. Vai marcar? Sniper. Tá ali, lá em cima na escada. Olha lá. Me derrubou, ó. Marcar, me derrubei. Consegue me levantar aqui? Consigo. Cuidado com o sniper aí. Tá. Cara, vem, velho. Parabéns, eu sei. Parabéns. É ruim. Eu vou pular na água. Ó, bota o TD, vou matar ele, se liga. É dois, mano. Pelo amor de Deus, véi. Sobe pela corda. Direita. Ah, pelo amor, véi. Ó, dois caras na corda. Um cara na aí fora e eles não se tretam. Alguém me explica isso aí? Salve, Rock. Beleza? Os caras não se tretam, véi. Pelo amor, mano. Eu não tenho blindagem, não tenho nada. Tem cara de caixa, só as costas, a diagonal 1. É, opa, ixi, derrubei alguém aqui. Boa. Aguenta aí que eu tô vou lá, vai lá. Pega um loadout. Tô em cima. Tô caindo embaixo. Poxa, velho, o cara de sniper, mano. Pelo amor, cara. Aê, matei. Ah, caí na minha própria boca. Não, você não fez isso. Caído aqui, ó. Vem, vai não. Sobe. Ai, vou morrer pra porra do gás. Vou morrer pro gás também. Ah, não acredito, cara. Morri pro gás também. Eu caí da corda no gás. Ah. Trocou de arma, ele fez tudo que ia fazer mesmo. Subiu na corda. Olha, achei que ainda peguei. 1 minuto e 30 ainda. Cara, como é que aqueles dois já estavam de sniper ali embaixo, cara? Não, e outra, tinha eles dois e tinha os caras das costas. Atrás. Só que é, uhum. E não treta. Só corri, não treta. Tá com raiva de nós dois, eu acho.
você tem que criar um canal pra poder digitar alguma coisa. É, bom dia. Fechou a chica ainda, viu? Toma. Já dá, viu? Tá. Onde é que tá? Tem corda aí pra subir, tem? Tem corda sim. Cara, mas tu vai lá em cima, vamos lá pra frente. Quer comprar logo não? Porque lá na frente não tem não. Ó, era bater aqui, não tem? Então, só tem lá do outro lado, lá em cima. Bora comprar aqui mesmo. Nice. Deixa agora as cordas daqui. Aqui, a corda, tem uma corda aqui. Cheguei. Puxar pra baixo, cara. Puxar pra cá sim. Quer descer túnel pra reabastecer ou como é que é? Quer coletar dinheiro aqui e comprar uma caixa. Subindo. Opa! Tem parada aqui. Quê? Tem parada aqui que explode. Sobe não. Valeu. Vou nessa caixa aqui, comprar. E já morreram aqui esse cara. Foi do juiz? Não. Não? Não. Foi eu não. Nossa, os caras lá.
colete, sem colete. Tô aqui atrás. Aonde eles estão? Estão se tretando com o pessoal. Você sabe que tem que puxar o gatilho pra eu poder operar, não é verdade? Agora tô subindo. Ninguém nesse quarto. Ninguém aqui também. Bota a mina na porta da frente aí. Já botei. Nice. Aí no cantinho aí da porta. Subiu, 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 subiu. Ah, é aí fora, aí fora, aí fora. Vou subir não. Vem pra cá, vem pra cá, deixa eu descer. Cadê a mina? Boa. Aí atrás da porta tem uma ali na escada ali fora. Nice. Cara, eu acho basicamente impossível ter explorado aqui em cima e cair na janela. Só se o cara for muito bom mesmo. Bota outra mina aí no coisa, na parada aí. E sobe. Tem dois aí, tá vendo? Não. Do outro lado? Tô. Ali, ali, ali. Caralho, véi. Tá aqui o cara, ó. Talvez nesse local. Granada lançada. Tá lá ainda. Acertou ele? Acertei, a primeira acertou. Calibrando a arma. Procurando um alvo. Opa, tenta aí. Olha você. Beleza. Marquei com o marquinho. Tu botou duas minas no mesmo local? Vai sumir daqui da porta. Uma aqui e uma na porta. Não, da porta sumiu. Ó, sumiu. Como é que eu vou botar? Vamos fazer essa munição valer, ok? O cara tá aqui, ó. Tem outro lá. Deitou. Deitou é fatal, você tá ligado, né? Até eu vi o cara morrendo deitando. Onde? Tá acabando a minha munição. Tô escutando, acho que tem alguém aqui em cima. Não, em cima eu tenho, aquele cara lá, que eu não consigo matar. Ó. Vidro foi embaixo, subiu, subiu. Fora, fora, fora. Dá uma olhadinha aqui no outro lado também. Posso subir de novo? Tô indo. Aqui, comigo, aqui, comigo. Não, filhote. Que isso? Tô com você, tô com você. Vou levantar. Cara, jogou termite em mim, mano. Ah,
cara jogou uma granada e me matou. Lá de baixo. O cara jogou termite em mim. Eu ia a faca. Como é que ele não caiu na minha bomba, cara? Eu caí, ele não caiu. Eu caí, ele não caiu. Isso aí não existe. Se tivesse caído pra aqui dali, tinha matado ele. Caraca, tem 48 pessoas. Sério? Sim. Vamos ter que jogar melhor, então. Eu não consigo só ver. Tem a 50 gente, assistindo. 48 porque tá nós dois vendo, velho. Bora. Tem um, viado. Tá ficando famoso. Esse panda. Ó, tem que fazer 60 desafios diários. Agora falta. Que isso, mano? 57. Oh, que loucura, 60. Bora! Já fiz 3. Oh, mapa bom! Mapa que tu gosta, pai! Tem cara de tudo quanto é canto aqui. É, exatamente, foi o que eu pensei. Tem muita gente. Tem. Em cima aqui caiu um monte. É, cai toda hora. Vou entrar. Vai entrar. Me perguntou quem é que tá rolando. Eu vi. Mandei um salve lá. Pulei. Caiu um monte aí, ô. Nem me diga, velho. Olha aí. A galera, um tal do Biel, ó. A galera pulando. Fica perto. Ah, morri. Tá em cima ou tá embaixo? Tá no meio de onde? O cara tá em cima. Tentei matar ele no. Já tinha pego uma. Coronhada? Uma coronhada aqui. Matar ele na coronhada. Isso é o bichão não mesmo. Deu certo.
Biel is God. Voltando, tô voltando. É em cima. Matou? Ou não? Não. Tá aí ele, hein? Ele tá aí? E agora? Meu corpito tá aqui, meu corpito. Ele já não tá mais aqui, não. Tem um sniper. Eu vi... Não, essa não veio não. Eu vi a ponto 50, lá que eu fiz ali. Mano, é MX Guard, que não é sniper, que é uma 12. Uma 12? É. Pelo formato do desenho, parece um sniper, cara. Eu sei que era um sniper. Mas pelo nome. Fosse. Mas pelo nome que é MX Guardian, eu sei que é 12. Vai ter gente pra quê? Preciso de uma auto-reanimação. Acho que eu tenho aqui, não tenho não. Tenho. Não tem mais ninguém aqui, cadê os caras? Não tem, o cara saiu. O que é aqui em cima, sabe? Estamos na safe. Estamos safe, estamos de bem. Eu acho que tá chovendo aqui, viu? Simos. Quando eu tirar o. Eu acho que tá chovendo aqui. Só que eu acho que eu não vou tirar o headset não. Tá, tá chovendo. Se eu cair ou se eu desligar. Se eu sair de uma hora pra outra porque eu decidi desligar. Fazendo igual bosta. Já tem dinheiro, hein? Boa, tô chegando aí. Chegando. Tá chovendo. Bora. Pega colete aí, colete. Tem alguém mirando. Tem cara aqui. É, de lá. Ó. Aquelas bondas ali. Tem cara mirou aqui eu. Comigo. Tá com você? Tô indo. Tá com você. Que isso, velho? Que isso? O cara tá aqui, mano. Eu não percebi que o cara tava aqui. Mano, não percebi que o cara tava aqui. Eu não vi. Tá, que isso? Não. Eu não vi o cara aqui. O cara não caiu na minha... Atacar 12 também. Mas todo mundo usando grau, velho. O cara pega essa 12 aí, não vai dar pra jogar. Mano. Luta. 64 pessoas assistindo. Porra, a gente tá perdendo em live, velho. Live, mano. Ei, tamo ruim pra caramba, né? Achei, geralmente não, joga melhor. Nossas habilidades boa, pô. O Yago não tá aí? Não sei. Ele falou que entra. Eu acho que sim. Ele falou que. Ele perguntou quem que tá rolando. Ele falou, eu e o Simus. Ele também não respondeu mais nada. Puxa. Tô de Enzo. Volta pra cama. E aí, beleza? Boa noite. Aqui você encontra seu jogo. Puto. Sabe qual a semelhança entre um órfão e um aleijado? Não, por quê? Os dois não podem abraçar os... Nossa, pesado, hein? Canal. Não pode abraçar o quê? Não pode abraçar os pais. Os caras estão comentando live lá, fi. A gente perdendo live.
Volta pra cama. Que voz gostosa de ouvir. O tal de Enzo Costa aí. Enzo Costa gosta de ouvir. Caiu. Então que dar uma ajeitada lá no deu alguma coisa na live. Hã? Deu alguma coisa lá na live. É, eu vi. Tô vendo aqui ao vivo. O tal de ejacular. Bom, meu YouTube antigamente tinha filtro. Aí palavras de baixo calão não era permitido. Ficar silenciado durante uma hora. Ih, peguei sem querer, peguei sem querer. Consigo apagar aqui. Ó. Oh. Ah, tirei já, removi. Palavra do baixo calão. Pode. O que o cara falou? Eu acabei de falar assim que eu caí. Ejacular. Palavra de baixo calão não pode. Os caras são perturbados, né, cara? É, demais. Dá pra casa mesmo, deu. Ah. Eu sei que minha voz é linda. Bora, boys, beleza? Aí tá levando a surra aqui, filho. Tá doido, é? Levando a surra na. Um bocado de gente aí, ó. Assistindo, a gente apanhando até umas horas aqui. Lá ele. Ó, já dá, viu, o Simon. Sim, ele já tá aqui. Aqui também tá chovendo, eu acho. Mas não é lá essa chuva, chuvarão não. Opa, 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 é tu aí? Ah, tá, beleza. É. Ó, tem que comprar máscara, viu, o Simon. Tá. Também preciso de mais. Então onde deu é esse aqui. Ó, tem cara lá no prédio. Bom que ele agora vem. Bom que ele já vem logo com. Foi o juiz? Oh. Não, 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 não. Eu escutei daqui, granada. Eu aqui, é, eu escutei. Tô segurei aqui, enquanto. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Segura, usar o drone. Chama atenção, chama atenção, chama atenção. Derrubei, derrubei. Eu caí pra um aqui. Nossa, velho. Quase que eu morro.
Cadê você, Simas? Morreu? Aqui, não, não. Mas eu vou finalizar o cara. Porque eu fui finalizar o meu e salvou ele. Deu sorte, deu sorte. Agora para, mas eu vou dormir. Valeu, boy, valeu, tô me atirando aqui. Onde é que esse cara tá? Tá na ponte, do lado esquerdo. Agora eu vi, agora eu vi. Agora eu te vi. Achei, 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 achei o cara. Tá lá, marcado. Deu sorte, mano. Minha snipe não tá com aquele ferrolho. Que eu tirei o ferrolho pra colocar a mira. Caraca, cadê? Saiu, saiu, já saiu, já saiu sim, mas tá, saiu, tá mais aí não. Não, não, perdi o meu. Aqui, ó. Faltam 25, é o sim, falta 25. Na verdade não falta 25, falta menos que 25. Faltando com eu e sim, mas falta 25. Tem tá alguém lá. Eu percebi. Bora, bora, bora. Então aí, comprar um. Acertei alguém aqui, com o DDoS. Tô voltando, tô voltando. Comprei um alto rende máximo. Eu peguei um bicho de trazer amigo. Cadê o bicho de trazer amigo, velho? Posso drogar por alguma coisa, tá? Drone. Vem da onde? Comigo, comigo. Comigo, fica dentro da casa, dentro da casinha. Que sorte, mano. Espero cair. Que isso? Ele não caiu nem na minha. Botei mina de dispersão, ele não caiu. Aquela que joga vários. Sim, o Mike não explodiu ali pra ele. É isso, acho estranho isso aí, velho. Cara, é, não tô. Não tá legal o jogo. O cara usou o drone, Eu pensei que o cara tava lá em cima, ele desceu com o drone só pra matar a gente lá, mas desde que o cara tava lá dentro. É, como é que o coisa não explodiu ali? Não entende isso aí, cara. Como? Não entendi. Eu botei aquela mina de dispersão lá dentro. Ele pulou, certo? Como é que não explodiu nenhuma? Levando a sua na frente de todo mundo. A foto do boss ali. Cala a boca, boss, vai dormir. Tua mulher não mandou tu dormir ainda, não? Tá lá assistindo ele. Falou que ia dormir. Virou o mapa, quer ver? Ah, vai virar 25 segundos. Não, tô aqui já. Tu tá dentro do mapa já?
Tô aqui jogando. Eu tô no menu, véi. Que é isso, véi? Como é isso, tu? O jogo tá esquisito, mano. Tô morto. Tomei. Cara, eu tô aqui já. Aqui onde, mano? Eu tô jogando, já vai começar o jogo, cara. Vem, vamos pro Vondel, cara. Melhor mapa. Tá, agora eu vou ter que sair do jogo, então. Eu tô num menu. Vou ter que sair da partida? É, tem que sair. Convidei. Eu fui, tu ficou. Olha o grupo lá. Olha o grupo lá depois, cara. Olha o Iago aí, ó. Chegou na hora. Tu viu que o bot voltou lá no grupo lá? Não vi. Esse cara é foda, velho. Tô namorado. E aí, Iago, beleza? Iago, tá ouvindo? Tá ouvindo? Tô ouvindo. Alô? A namorada do Pedro tá na live. Doido, né? É tu, bicho, certeza. Eu não, acabei de entrar, deixa eu jogando. Bora, tamo no minuto. Aproveitei. Iniciar um. Inclua o áudio na live aí, ó. Live aí, ó. Dá pra ter. O cara é brabo. Usina de Popov. Usina de Popov. Lá ele. Eu não vi isso aí, não. Chegou o ladrão de kill aí, ó. Fica longe, hein? É, tem que ficar longe do Iago. Ladrão de kill. Hey, bro. You speak Portuguese Brasília? No one gaming? Is live brasileiro? Tem até gringo lá, mano. Chegou longe da live hoje, hein? Hein, Simas? Tem quantos? Nem sei, velho. Tinha umas 60 pessoas, velho, lá. Agora, não sei quanto tem. Tô olhando. Só tô vendo o chat lá. Também tô. Ele joga direito, hein, Iago? Não vai nessa do Simas, não. Agora nós vamos ganhar. Ele já tá. Já abandonou o controle, cara. Saca aí. Vixe, tô me tirando agora. Eita!
não, filhote. Hoje não. Peguei bem na hora. Eu quero passar o grupo em 3 minutos. Segue a vou marcar um local top, sabe? Olha quem tá aí. Luz verde, pessoal. Marca um toque de mapa, a igreja é bom. Aqui é a usina. Aqui não tem igreja não. Aqui. Tem igreja só quando é... quando é o outro local, o outro canto lá. Eu não sei. Deu pra cair aqui no começo, se quiser. Pode ser, aqui é perto da loja, não. É. Pula, pula, pula. É, 12.500, viu? 12.500. Ô, pilantra. Ó, não esquece não, é 12.500. Que isso, véi? Que... para, mano! Para, não! Que é isso, véi? Já passaram o panda, filho! Tacaram bala em mim aqui, mano! Tá é doido, é? Quando eu menos esperei, apareceu um cara de branco lá me atacando bala. Salve! Salvei o time, ainda bem que eu não caí. E tu caiu onde? E tu caiu onde? Não caiu nenhum, caí agora. Eu vou cair ali, velho. Perdão. O cat morreu, o cat morreu. Não tá perto. Tá, dona. Tá, dona. Tá. Ouve, essa casa tem duas portas onde ela pega a WS, pega a pra. Ei, sou eu, meu filho. Tá com medo? É, todo lado. Tento passar. Tá com medo, tá com medo sim, ô. Esse que, rapaz? Que é ruxador. Costa, né? Vai. Camarada do Silva tá na LED mandando. Acho que é muito assim. Eita lá, eita lá. Gostosa. Gostosa. Ele disse que até que você ia. Ele falou meu nome lá. Pega o meu também. Qual é o nome da pessoa aí? Pergunta, pergunta. Pergunta aí que o áudio tá sendo me ruxando, me ajuda aqui, velho. Peraí, calma aí, calma aí. Vou pegar o caçado, ó. É caçada mesmo, tem dois. Aí pegou. Morra. Traz mim, traz mim, velho. Caralho, tô atrás de mim, velho. Cara, a gente precisa de 12.500. Deixa aqui dentro, ó. Não sei se ele vai dar a volta. Tá, eu vou tentar subir aqui. Pra ver se eu consigo pegar comigo, um. Pegar comigo, uma distância boa. Bora, Cecílio. Calma. Deixa eu... Caralho, tem costa. Que é isso, diabo? Eu morri de um, tomei pro outro. Costa, matei. Tá caindo. Pera aí. Ah, tô perdido, mas que saiu em tiroteio, mano. Ah, é outro time que tá aí, por isso que eu tomei costa. Tem outro time. Pode cair lá agora, É, não, cai não. Tem outro. Faz uma matéria coronhada em segundo. Caraca, todo caco pode morrer, velho. Olha, marcando inimigo. Outro time, pô. Tem dois times aí. Porra. Caraca, que ótimo, mano. Que ótimo, mano. O cara tá passando. O cara chegou pelas costas, deitou atrás da minha bunda aqui. Aí ficou olhando pra mim, me achando bonito. É a sua bunda bonita. Tá ele. Deve ser aquele jogo ali, cara. Você quer? Deve ser aquele praga do jogo ali, cara. Lá ele. Cadê o caixa? Dinheiro aí, ó. Ó, a caixa... Tá na esquerda lá, bora lá. Vou ver 100 metros, 100 metros. Não come esse bicho, não. Caixa da prefeitura, bora. Prefeitura da bancão.
Prefeitura. Onde é que vocês dois estão? Loadout, já pegamos aqui. Já pegamos aqui. Vem, vem. Vamos me dar vai por dentro. Quem vai estar outro? Vou me mirar aqui dentro. Tomei. De quem? De quem? Agora não, eu sei. Cara aqui dentro. Eu não perguntei. Ah, já tomei. Que isso, cara? Dele. Pessoal, se inscreve no canal e vai deixando seu joinha. Deixa o like. O cara faz isso, deixa o like. Deixa a curtida. Tem uma mãozinha pra cima assim, ó. Fazer igual o Guinho, tem que desenhar. Mete o dedo aí no panda. Lá ele. Oh, tá difícil ganhar hoje, hein? Puta, feio negócio, cara. Jogamos com o Guinho, jogamos com o Borges. Jogamos sozinho. Jogamos com o Iago. Quer dizer, estamos jogando com o Iago. Até agora nada. O Iago é ruim, cara. Tá mesmo, né? Ele sai correndo o mapa atrás de um cara. Ele não pode ver um pau na frente dele, ele falou. Não. No outro dia. Não pode ver um cara correndo que ele vai atrás. Lá aí atrás, morre. Né? Aí nós vamos atrás. Atrás não, ele vai na frente. Bora. Cadê o Davi? Tá quietinho, hein? O Davi tá chocando o ovo, cara. Depois que o Guilherme disse que usava o dele é podre. Ficou doido de entrar. Que isso, cara? Deixa eu cair primeiro, depois que me mata. Tem que escolher? É a usina de não, novo. Não, nem cair. Mas vamos todo mundo dessa vez. Vai. Cara, assim, eu não sei, eu não vou cair não, cara. Qualquer canto, tô aí. Eu também. Luz verde, pessoal. Bora ali então. Pro Warzone. Peguem seus paraquedas e tudo mais e vão em 3 minutos. Vão liberar em todas as ameaças. E tomem cuidado lá embaixo. É onde? Tá marcado aí. Caiu em 50 aí, mas tá bom. Se eu não cair, né? Bate, não vê se não para de novo, não. Quando você mora. Quem é que morreu primeiro? Puta, eu tô ruim, cara. Tem cara comigo aqui. Tem cara comigo aqui. Ah, eu sei, né? É, eu que tô quebrando o vídeo pra ter o... É só agachar, é pô. É só agachar, pô. Me deu um soco. Fica... Tá por isso. Vai ficar
Prefere fazer barulho. Prefere fazer barulho. Vou botar o vantagem, vou baixar 12, cara. Essa 12 tá muito boa. Pô, tem o pão, arroz também, arroz, frito, depois. É, opa, 12. Só que não tem preço, saiu o shipment, cara. Pô, tá ficando na garganta aí, é mapa de jogar. É mapa de jogar. Ai, tirado. Que é o Rambo, que é o Rambo. O cara tentou fazer aquela jogadinha de entrar, fechar a porta, sair. Comigo isso não funcionou não, assim. Ué, brabo. Deu gastar 150 reais no cara. Que aqui é o Rambo. Que aqui é o Rambo, filho. Você vai pra sair. Só jogar com essa sniper, cara. Aí eu parei de jogar com a merda. A merda é a Kat. Kat AMR. Faltou um Rambão aqui, eu acabei de deixar. Cara nova. Pior que eu entrei aqui, deixa eu sair. Achei. Separado, hein? Cadê o carro? Tem como ter que cair na caçamba? Tá atrás tu. Aí, recação. Ele tá voltando. Ah, não, tem cara aqui, velho. Porra, velho. Que suave, sou ali, velho. Cuidado, sim. Não tá lotado. Em cima, dois comigo. Caraca, velho. Corri. Calma aí. Eu sou muito bom em fugir, velho. O cara é muito bom, o cara é muito ruim de mira, né? Eu sou bom, filho. É um dos dois. E comigo? Atrás do caminhão. Caraca, é você, velho. Tô vendo os pés dele lá. Atira nos pés dele. Tá aqui. Ó, a caixa dele aí, cuidado. A caixa da gente aqui na esquerda. Ele tá igual o caminhão. Pô, a gente vacilando aqui, a caixa da gente aqui, ó. Bora pegar. Ali. Daqui é do aeromuro, já. A caixa. Calma, cara. Recua. Recuar, só bandido, velho. Fico não recua, não. Quer ver? Fica até morte. Aí, vamos morrer pra ajudar. Tá brincando. Tá bichão. O cara é bobo, me atirou no meio da perna. Esse cara é uma bula, velho. Vai correr, filho. Não, ele corre. Não sou mortal. Tu viu? Ele escapando do cara, velho. Engraçado, mano. Pra esquerda. O cara também é caolho pra caralho. Atrás, ó. Tem cara atrás? Eu escutei um barulho ali.
Entrou aqui, entrou aqui, entrou aqui. E, sem visão. Que papo sem é visão. Esse, sim? Falei pra vocês, o cara vocês aí. Ó. Vocês aí. Matou? Que papo é esse? O cara matou. Entrou aqui, sim, mas que papo é esse? Vocês aí. Opa, opa. 60 metros, aqui na 60 frente. 60 metros, aqui na frente. Na casa aí, ó. Na casa aí, ó. Tá usando o hack, ó. 30 metros aqui, comigo. 30 metros aqui, comigo. Vem comigo, vem, vem. Vem comigo, vem, vem. Comigo. Faltou? Faltou. Não. Aí eu vou dar a caixa, velho. Eu morri. O cara em cima. Ô, de sniper, vou marcar. De sniper, vou marcar. Onde? Marquei lá, ó. Marquei lá. Cara rushou, cara rushou. Cara rushou, cara rushou. Cara rushou, cara rushou. Vai nem pra pegar minha. Vai nem pra pegar minha. Vai ficar senão o feeding, vai ficar senão o feeding. Porra, morri, velho. Me salva, por favor, sim, mas. Mas sim, mas. Vou morrer. Toma aí, cara. O cara tá aqui comigo. Eu vi que deixei ele levado ele. Ia morrer, morrer. Pra te salvar, salvar. Caiu um cara aí, ó. Eu vi ali, eu vi ali. Não, eu tô no meu matado, no kit de vantagem. Eu sabia que tu tinha matado ele. Isso aí acaba a pilha, né, pô? Acaba sim, acaba sim. Tá lá o cara, viu? Tá lá o cara. Ele tá em cima, vira e cai. Deixa eu conseguir pegar uma poção boa. Sabe o que tu faz? Eu vou botar a mina no drone, aí tu pode levar o drone até ele, mata ele. Eu fazia isso. Eu vi o cara fazendo isso mesmo. Mas isso aí era numa zona 1. Isso aí era numa zona 1. Hoje em dia tem um. Não, eu vi no 2. Dois, hein? Dois aqui, ó. Dois aqui, ó. Três. Três. Puxou os três, puxou os três. Três, puxou os três. Três em cima. Três em cima. Ah, o cara escondido no banheiro, mano. Olha que doente, mano. É doença essa porra, velho. Tá dentro do banheiro, cara. Tem três, um atrás do outro. Tá tudo junto. Tá namorado deles. Simus, vem pra aqui, Simus. Vem pra aqui, Simus. Tá pra cá, Simus. Pra cá, Simus. Eles estão lá embaixo. Aqui é. Pulando na salta da casa aqui. Pulando na salta da casa aqui. Eles estão no último andar. Tá suave. Vem, Simus. Vem, Simus. Cara foi eu, cara foi eu. Corre aí, mano. Moleque, moleque. Tá fora, tá fora, tá em pé. Aí, vamos lá, vamos conversa aí, vamos conversa aí. Levei um, levei outro. Levei um, levei outro. Falta um só, falta um. Matei dois, matei dois. Tu tá vivo? Morri, morri. Pra caraca aqui. Que cara me vem ali. Ei, eu me lute aí. Ei, eu me lute aí. Caraca, velho. 10 segundos. 10 segundos. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Deu. Marca a porra. Aí, eu vou ter que parar isso aí. Valeu. Tem a loot, quase tomei. Morri pro gás, morri pro gás. Morri pro gás, morri pro gás. Tira na frente, tira na frente, tira na frente. Vai, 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 gente. Tem um bar de novo, não, né? Vem, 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 vem.
Sim, mas dá pra tu hackear isso aí, mano. Só chegar perto e segurar o X. Era pra segurar o X. Era pra segurar o X. Cara tá dentro do caminhão. Descendo. Aí, descendo. Aí. Pô, tem outro. Em cima. Morri. Batei na porrada, no susto. Tem gente em cima. Tem? Não me diga que tem gente aqui em cima. É que eu meti no susto, mano. Tem muitos poeta nele. Tem 10 cartão, mano. Tem um cara. Que susto, velho. É, pega um outro cara aí, pô. Tá ali embaixo. Peguei, mano, não gosto de loadout. Ah, tu quer escolher ainda? Quem tá pegando sou eu. Sem colete, aguentei. Tem um monte de mina aqui em cima. Aqui tem. Quer mais? Quero. Tem cara aqui. Tá dando a volta, Ô, guys, vem aqui, ataca. Vamos subir ou descer? Vamos por baixo. Tem mina aí, cuidado. Tá vibrando aqui, vou jogar. Ó, o barulho, tum. É, tá aqui. Tá vendo barulhão? Não, tem um sensorzinho que eu tenho. Assim, bota a cara primeiro. Porra, eu volto. Você ligou? Ó, tem um do. Tem um exclusivo aqui, cuidado. Tu morreu, eu volto, tá ligado? Os caras aí, ó. Tá bom. Eu tô com medo. Dá uma preocupação. O cara de baixo tá embaixo, Vou subir aqui, ó. Aqui embaixo. Tá na água. Ele tá na água. Tem um monte aqui ainda, mano. Tô com um cara aqui na água. Por aí não. Por aqui. Olha o cara na água aqui, ó. Na água. Que água? Mano. Tá na água, ele passou lá por baixo dele. Bora. Ó a mina. Vem aqui. Na esquerda. Nós cima ali, ó. Vem pra cá. Não, vai confiar. Você quer ligar? Tem que ganhar, só tem esse cara, mano. Pelo amor de Deus. Mas jogamos bem. É. Jogamos o quê? Jogou nosso jogo de 12 pau, velho. Só porque tu matou 6? Quem matou? Tu matou 6. Eu matei. Quem matou? Ele roubou 6 kills. Ele roubou a minha 6. Eu matei 5. O Iago matou 4. 15 fechando, finalizando. Eu matei 4, que o Sigma roubou 3 kills minha. Mentira. Salvei ele umas 4 vezes, ô Panda. Não, eu também salvei ele. Foi nessa de salvar que eu morri. Ele correndo, os caras tirando dele, eu salvando ele, cara. Mano, esses caras de pauzinho é foda, vergonha. Mano. Eu morri pro cara passando pau ali, mano. Lá ele. O cara matando lá com aquela tonfa. Aquela hora ali foi atrás do cara, o cara derrubou ele no chão. Ele queria que eu fosse salvar ele. Eu não vi, velho. Só tinha essa vista de deixar ele morrer. Isso é Mas, pô, não dá, no finalzinho não tem como deixar o cara morrer, porque...
É foda, mano. É, no final não dá. Ele vê um cara correndo, ele quer ir atrás. Aham, uhum, é louco, cara. Deixa esses caras aí, macho. Vai atrás de mulher, atrás de homem não, tá doido, é. Tá nessa, hein? Escreve aí, opa, tá todos. Peraí, não iniciou ainda. Esse água é perturbado. Eu falei. Aqui tem igreja, viu? Todos é meu. Todos é meu, Eric. Olha quem tá aí. Luz verde, pessoal. É, vocês vão pro Warzone. Peguem seus paraquedas e marca aí onde é a igreja. É ali, ó. Liberado em todas as ameaças. E tomem cuidado. E aí? Esquerda, hein? Tem cara aqui comigo. Onde eu sei, mas que ele morre toda hora de pita, tô desmontado. Matei, rapaz. Ele morri. Morri pra coronhada, para, mano. Para, tá invisível. É. Mano, pô, tá deitado na. Sai, mata não. Peguei aquela 12, da 12 de drama. Vai, pegou um fuzil. Peguei uma 12. Mata ele. Acho que o quê? Ele acha que é quem? Pra matar na coronhada. Não, outro eu matei. Tá dando a volta, tá na bora. É, tá comigo. Tá metindo pra mim, mano. Eu escutei o barulho aí, correndo. Olha lá, é aí, dois, ó. É dois. Que isso? Essa Deus é violenta, hein? É, filho. Pois é. Quem joga com ela é bosta. Deu mole, sim. Hey, Gus. Ah, caralho. Acabou? Caralho, sozinho atrás do cara. Você me fudeu. É um comigo, correu. Tá maluco, filho? Tá maluco? Vai, porra! Ok? Só tem um vivo. Onde eu matei o cara? Vai lá. Bota essa mão, vai lá. Aproveita. Aí, ó, arrebenta. Tá aqui de sniper, mano. O cara morre não. Cara, pô, você nunca viu um jogo que tu dá um tiro no peito do cara no morre de snipe, na verdade, prole o peito do cara. Tá miado em cima. Foi miado. Tava 10 snipes pro cada tava, ele tava nem com 3. Ele tava com 10. Tinha 2, um desse miado. Tá piado da vida, cara, daí, claro. Só o demônio que já morreu. Morri. Filha da puta. Vou morrer então, rapaz. Meu cara é ruim, velho. Vou botar lá.
Compensação, entendeu? É pra compensar o que você não tem no teclado mouse. Aí o em 2023, ano passado agora, ele falou que quem tem o controle e tem a assist é muito roubado. Deveria tirar o assist do controle e tal. Assim, mano, isso é porque você não joga de controle. Ele não. A gente é muito limitado no controle. É dois analógicos pra mexer. Um analógico pra mexer o boneco e um analógico pra mexer a câmera.
em cima, tá ouvindo? Iago, tá ouvindo? Tá ouvindo o Simas? Simas? Tá ruim demais a voz de vocês, cara. Bora, Simas. Tô marcado. Eu vendo o tubal que tava vindo pra cara aí. Deu áudio. Depois que o cara mete chumbo em mim, você me avisa. Nossa, quase que eu acerto a cabeça dele. Lá ele. Calibrando a arma, procurando um alvo. Se for snipe, a MR atravessa. Snipe, IML, a munição atravessa. Marca aí, pessoal. Tem vários caras aqui na frente. Marca aí. Procurar um local pra gente ficar. Pode ser, vamos. Tem cara na frente. Na esquerda, quer dizer. A outra. Fica paradinho aqui, ó. Fica paradinho aqui, ó. Não acredito nisso não, assim. Olha o laser, Iago. Fica quieto, Iago, fica quieto.
os tri-ra... Tá, eu vi. Aí não tem como. Nas minhas costas e nas minhas costas. Não tem como, pô. Base B. Ah, saquei. Esse é aquele tri-hard. Corre pro lado, corre pro outro, desliza, sobe, desce, só pra morrer. É, só pra morrer. Só pra morrer. Fala, aqueles tri-hard, não sei o que e tal, os tiozão vão parar de jogar. Para não, fi, para não. Jogo é feito, esses jogos assim, COD e tal, é feito para console, meu. É feito para console. A maior venda deles, eles conseguem vender, é no console. Tá difícil hoje, hein, filho? Hoje tá difícil, cara. Cara, já vai fazendo 3 horas de live já que eu tô fazendo. 6, 6, 12. É, 12 mais 6, 16, 18, 2 horas, 3 horas e 13 minutos, 3, 13, não, é isso mesmo, 3, 13. O cara deve ter me ficado muito com raiva. Porra, um cara de escudo. Tá, ó. Morre, filho. Morre sim. Eu quero passar o pronto em 3 minutos. Segue as coordenadas. Olha quem tá aí. Luz verde, pessoal. Vocês vão pro War Zone. Peguem seus paraquedas e tudo mais. E vão em 3 minutos. Estão liberados em todas as ameaças. E tomem cuidado lá embaixo. Caixa, velho. Não, vem não. Não tenho pra mim, vai ter pra você. Ah, é. Aí dá acesso ao local da água. Oi?
tanque aí. Que isso, mano? Nada? Essa 12 depois. A Lockwood 680. Ela tá montando boost. Passou um tiro aqui, velho. Tô vendo? Você me chutar embaixo? Cadê o Iago? Calma. De 500, hein? Cara, por isso que eu não gosto desse mapa. É exatamente por causa disso. É muito escasso de dinheiro aqui. A caixa lá, 100 metros. Acho que tem cara aqui. Mosquito foi em cima do cara aqui. Vai, Iago, vai, Iago. Peguei, voltei. Derrubei o cara lá em cima. Pode ir, pode pegar de boa, pode pegar, pode pegar, pode pegar, já matei. Morreu, morreu, morreu. Pode pegar, pode pegar. Chega o leite. Que isso, velho? Tomei um tirado agora. Vocês aí. Vou tentar pegar a escada aqui. Help me, please. Tá vendo o que aí, Iago? Vem pra cá, Iago. Vem, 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 vem. Poxa, Iago!
briga e morre, velho. Dozeiro, vi. Dozeiro, fi. Eu botei de lá pra cima, tava eu em cima, os caras. Voltou e morre, perde o loadout, aí como é que você ia voltar? Quer dizer, você poderia até voltar, mas como é que você ia pegar? Desse jeito é difícil. Quero passar o pronto em 3 minutos. Segue as coordenadas. Olha quem tá aí. Luz verde, pessoal. Vocês vão pro War Zone. Peguem seus paraquedas e tudo mais e vão em 3 minutos. A regra do combate é simples. Fogo liberado em todas as ameaças. Aquela 38 lá, 45. Não vale a pena, a taxa de tiro é muito lenta. Eu me matei, velho.
Deita aí, Simons. Tá muito difícil chegar aí, viu? Qual é, mano? Porra, pra onde eu vou tem, sempre tem dois, velho. Nunca tem um. Pô, tá difícil ganhar desse jeito, velho. Quando eu morri foi ali. Vai se... Mano, esses caras ficam marcando loadout dentro do set, velho.
Pelo amor de Deus, véi. Não, esses caras são muito foda, véi. Tudo otário, mano. Você tem autoridade de execução. Faz com o uso dela, tá bom? Cara, lá em cima. Olha pro guindaste. Pulando aquela bicha, a tampa do guindaste lá. Vou ficar quieto aí. Não vou fazer nada.
ficar arrematado no ar. O cara muito foda. Não é, os hack aí começou. Já. Não dá tempo pra cair. Mas é um dos caras que mata. Não mata não. Isso aqui. Valeu você também.